Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal. Eu sou o H. Vou falar com vocês sobre a expressão "é ruim trabalhar". Vou tentar abranger aqui todos os aspectos desse tema. E se você que está assistindo o vídeo aí chegar ao final do vídeo e perceber que teve algum aspecto que eu não falei, fique à vontade para escrever aí e talvez eu fale no eventual segundo vídeo. Também vou tentar ser o mais sucinto possível, mas possivelmente esse vídeo vai ter a mesma quantidade de minutos que tem os outros. Então, por que eu resolvi falar sobre isso? Porque eu já estou aposentado já faz algum tempo e nada melhor que alguém que trabalhou bastante e agora não trabalha mais para falar sobre se é ruim ou não trabalhar. Vamos lá. O velho clichê, né? Trabalhar com aquilo que você gosta é um privilégio. Aí, talvez acabe não sendo ruim, mas tem um aspecto que algumas pessoas não entendem, não percebem ou acham que não é importante. O fato de você gostar daquilo que você faz não quer dizer que não dá trabalho, que não seja dificultoso. Vamos lá, né? Eu sou um escritor. Eu gosto de escrever. Agora, eu escrevo a hora que eu quero, porque eu não tenho o compromisso da escrita, né? Mas se o sujeito é um colunista, né? Ou um cronista de esportes ou da coisa cotidiana, ele precisa exercitar, ele precisa buscar conhecimento, ele precisa ler, né? Livros, jornais, periódicos, revistas, ele precisa escutar, assistir vídeos, realmente buscar conhecimento, ter toda a capacidade ou a gama de experiências que for necessário para ele criar uma escrita. Não é tão simples. Eu sei que eu posso escrever sobre qualquer coisa, mas isso foi um gabarito ganho com anos de prática, de trabalho, né? Mesmo não trabalhando, é um trabalho. Porque realmente você tem que ir atrás do conhecimento e o trabalho em si é organizar as ideias de maneira que você possa passar o seu sentimento em relação àquela coisa que você está fazendo. Num trabalho mais braçal, que talvez você não precise pensar muito, você só precisa ter um pouco de organização, mas organização também é pensar, né? Então, também dá trabalho. Mas daí então, mas e se você é um dançarino, né? Você gosta de dançar, dificilmente o cara vai ser dançarino se ele não gosta de dançar. Mas mesmo assim, ele precisa fazer um trabalho de treinamento, né? Porque precisa treinar a coreografia, precisa decorar a coreografia. E isso também dá trabalho, isso também é cansativo. Você precisa dosar para que você não venha a estourar um músculo, né? Não venha a quebrar nenhum osso, para que você possa exercer a sua profissão de dançarino, de maneira análoga ao futebol e qualquer tipo de esporte. Você precisa realmente, quanto mais conhecimento você tiver, melhor. Se você não tiver, você tem que contratar alguém que tenha, no caso um personal trainer, para que ele possa dizer para você até onde que você pode ir com o seu exercício, para que isso não venha prejudicar o seu trabalho, nem as pessoas que estão ali no seu redor. Se você trabalha no escritório, da mesma forma, e eu estou falando de coisas que você gosta, né? Vamos dizer assim, ó, o cara gosta de trabalhar no escritório, ele, sei lá, é um administrador nato, ou é um advogado, ou o que quer que seja numa linha, de escritório, né? Que não precisa, se deslocar muito, ele consegue resolver ali tudo no seu computador, no seu telefone, no seu smartphone, e alguma coisa assim. Mas você precisa estar disponível para aquela profissão, você precisa se preparar para aquela profissão, você vai enfrentar situações que você nunca enfrentou, provavelmente coisas novas, alguma coisa mais corriqueira, que daí você se acostume e tal, e assim você vai desempenhar bem o seu papel. Mas se você não ir atrás do conhecimento, se você não se preparar, se você não planejar, você vai ser um advogado medíocre, um administrador medíocre, um contador medíocre e por aí vai. Talvez continue fazendo a sua profissão, mas se você trabalha com uma empresa, você começa a ficar medíocre, eles vão descartando você. Então a possibilidade de você perder o emprego é bastante alta. Mas
Então, assim, qual é o aspecto da ruindade do trabalho? Já que por enquanto a gente está falando de coisas que as pessoas gostam. Eu ouvi as pessoas falarem assim: é cumprir horário. Então, você demanda cerca de 10 horas do seu dia para trabalhar na iniciativa privada, ou às vezes até no setor público. E essas 10 horas, se você não tem direcionamento, se você não gosta daquilo, é considerado uma perda de tempo. Por isso é ruim. Mas então é ruim porque você não pode fazer, por assim dizer, aquilo que você gosta. Mas se você trabalha, mesmo que seja um trabalho que você não goste, você não vai trabalhar por pouco tempo, você vai trabalhar por muito tempo. Mesmo que haja uma busca na sua vida de achar aquele trabalho ideal, você vai trabalhar bastante tempo naquele trabalho. E quando e se eventualmente vir aposentadoria, já que agora está mais difícil, você não vai saber como preencher aquelas horas. Eu já devo ter falado em vídeos anteriores que eu tenho uma teoria de que conforme você for chegando perto da sua aposentadoria, você tem que ir diminuindo as suas horas de trabalho. Se você talvez trabalhe numa cooperativa ou trabalhe até em alguma empresa familiar, talvez você consiga fazer isso, né? Mas na iniciativa privada e também no setor público você não consegue fazer. Você hoje tem 8 horas de trabalho ou 10 horas de trabalho, amanhã você não tem mais. E nunca mais você vai ter. E aí, como que você vai lidar? Como que você vai preencher essas horas? Ah, agora eu posso fazer o que eu quiser. Mas você fez por 35 anos aquilo que você não queria. Como que você vai se adaptar agora, né? A pegar essas 10 horas e fazer aquilo que você quiser. Então, o aspecto que é ruim trabalhar, o horário fechado. Você tem que fazer aquele trabalho por 10 horas. Aí, outro aspecto. Tem pessoas que não gostam de se relacionar. Então você precisa se relacionar, você precisa ter um bom relacionamento com seus colegas, com seu chefe, com seu fornecedor, com o comprador e por aí vai. Também outra coisa que o pessoal reclama, porque realmente não é fácil lidar com pessoas, mas não com todas as pessoas, com alguns tipos de pessoas. E sempre tem aquela porcentagem, mesmo que pequena, das pessoas que te tiram do sério. Às vezes você é a pessoa que te usou do sério. Isso é importante, se você tiver uma boa cabeça para saber que você não está tratando bem o seu cliente, tanto o seu comprador quanto o seu fornecedor, ou quanto o seu interlocutor. É importante que você faça um trabalho, tanto interno quanto externo. Se você tiver uma possibilidade de fazer curso de relação interpessoal, você vai descobrir, né, alguma coisa que está atrapalhando essa comunicação com o seu interlocutor. Então, se a pessoa ela é mais reclusa, se ela tem dificuldade de conversar com as outras, isso acaba sendo um problema. Aí tem aqueles que são mais sensíveis, que não conseguem lidar com uma crítica e tem que lidar com isso. Aí, terceiro aspecto, que é o trabalhar. Você não ganha o suficiente. E aí, alguns têm incapacidade de entender o que é ganhar o suficiente, né? Porque ganhar o suficiente é você ter uma vida digna, né? Então você poder ter uma casa, você poder comprar sua comida, você poder, sei lá, direcionar os seus filhos, né, para um estudo ou algo assim. E daí o valor daí varia, né, de pessoa para pessoa. Mas você trabalhar não dá essa garantia de que você vai ter uma vida digna com aquilo que você ganha. Então, assim, esse aspecto de ser ruim é você trabalhar, ver que você não ganha o suficiente e você não poder sair daquele emprego, porque se você não tiver aquilo, você não vai conseguir fazer nem o que você está fazendo. Porque não é tão simples você sair de um emprego e chegar a um outro emprego, principalmente se você fica 10 horas no seu emprego. Porque para você fazer um curso, você vai ter que pegar um momento de suposto descanso, que seria à noite, provavelmente, para você fazer um curso, para você se especializar, para tentar mudar de emprego, né? Ou depender, talvez, de ajuda de alguém que te indique, né, para uma outra empresa, para você conseguir ganhar mais. Ou talvez crescer na sua própria empresa, né, para sair ali do seu cargo, chegar a um cargo superior
E provavelmente você vai ter que fazer um serão, você vai ter que aprender um novo ofício, né? Fora do expediente, porque você já está garantido ali naquele expediente que você tem que fazer aquele trabalho que você faz. Então, tem vários aspectos que vão, às vezes, minando as suas forças, porque você precisa trabalhar. Mas daí, qual que é a solução? A solução é não trabalhar? Não exatamente, né? Tem várias soluções, depende da sua capacidade. Se você não gosta de trabalhar, mas daí é assim, esse trabalho que eu estou falando do horário fechado é como empregado. Você pode ser dono da sua empresa, você pode fazer a cooperativa, mas não pense que você vai trabalhar menos. Na verdade, você vai trabalhar mais e às vezes você vai ganhar menos, porque uma empresa que dá certo, né, ela não dá certo o tempo todo. Então, se você é dono, se você é sócio, se você é cooperativado, às vezes você tem um lucro menor do que aquele que você esperava, né? E às vezes o lucro que você tem, você só é o suficiente para pagar os seus empregados ou para manter a cooperativa. Então, assim, não é tão simples, cara. Não é tão simples você simplesmente não trabalhar. A verdade é que você pode fazer o que algumas pessoas fazem, né? De pegar e tirar essa sua responsabilidade e deixar uma responsabilidade nas costas de outra pessoa. Coisa que muito acontece, né? Se você não precisa batalhar por alguma coisa que todos batalham, porque alguém tá batalhando por você, né? Mas daí, que tipo de vida você vai ter, né? Será que isso é uma vida digna? Explorar alguém que está fazendo aquilo que você deve fazer? Então, essa frase do é ruim trabalhar é ruim em alguns aspectos. É lógico que é, porque principalmente esse aspecto do horário aí é uma coisa bem complicada, porque se você tem um horário fechado de 10 horas, você não consegue fazer muita coisa nos outros horários. Eu fiquei sabendo que na Europa tem países em que as pessoas trabalham 6. Com 6 horas de trabalho, você já tem uma folga melhor, você já consegue ter uma qualidade de vida melhor. Mas no nosso país aqui, ainda não existe esse estado de coisas. Talvez mais adiante aí, deputados e senadores consigam determinar ou dar a possibilidade, né, de trabalhar menos horas. E não sei, não estudei a fundo aí a lei do Bolsonaro aí, que fala sobre os horários menores, que talvez seja com salário reduzido, né? Então houve essa mudança aí, mas eu não estou a par dessa situação. E acho que a iniciativa privada aqui do Brasil realmente não chegou a adotar esse tipo de situação, porque as pessoas estão muito acostumadas aí às 10 ou 8 horas de trabalho. É bem mais difícil, né, você imaginar que você vai ter que trabalhar menos para ganhar menos e lidar com o menor valor, né, do seu salário. Então, realmente não é tão simples, porque não tem como você viver a sua vida sem trabalhar. Uns poucos privilegiados, né, que conseguem lidar com isso e que conseguem realmente ganhar mais dinheiro fazendo menos, né, ou trabalhando menos. Então, é bem mais complicado. Então, não se tem tanta escolha quanto se espera. É ruim trabalhar? É, mas também é bom. Agora eu vou falar os aspectos bons, né? Por que que é bom trabalhar? Porque quando você trabalha, você se relaciona com as pessoas, você conhece pessoas novas, você exercita sua capacidade interpessoal de conversar, de convencer, de entender, de aprender, de compartilhar, né? Tanto as experiências boas quanto as experiências ruins. Em alguns aspectos, as experiências são tidas juntos, né? E daí cada um tem ali o seu entendimento. Então, essa troca de ideia também é bastante interessante. Quando você comete erros, você aprende. Porque se você tiver numa empresa e você tem aí essa capacidade
de subir, né, nos cargos. Começa com um cargo menor, vai para um cargo maior, quer dizer que você aprendeu e aprendeu muito. E quando ou se você sair dessa empresa, você vai para uma outra empresa, você já tem uma experiência, você já consegue fazer melhor. Tem uma experiência pessoal, trabalhava numa empresa, chegou um funcionário novo e verificou que ali no setor financeiro eles não faziam uma determinada coisa que ele já conhecia. E daí ele perguntou ao chefe se ele podia adotar aquele procedimento. Aí o chefe falou que poderia. Então ele, com 2 dias, ele começou a fazer uma coisa que ninguém tinha feito naquela empresa até então. Por quê? Porque ele aprendeu na outra empresa. Então, esses aspectos são bons, né? Se você já teve que lidar com isso, com aquela situação, com aquele aspecto, ao invés de você aprender, quer dizer, em vez de você aprender, você vai estar ensinando para aquelas pessoas aquela característica nova. Então, isso também é bom. E o que que é bom, né? É você ter capacidade de passar conhecimento, de adquirir conhecimento, de se relacionar com as pessoas. Às vezes você aprende a se relacionar com as pessoas no seu serviço, no seu emprego, ou às vezes você aprende ali no seu curso, na sua escola, coisas que você vai passar no serviço e por aquela experiência, né? Você não vai ter problemas, né? Aquelas situações ruins que você teria. Então, o negócio para você trabalhar é ter esse equilíbrio, essa capacidade de lidar com as situações ruins. Afinal, você não vai passar a vida inteira sem tomar um esporro do seu chefe. Com certeza, você vai tomar um esporro do seu chefe. Às vezes, seu chefe tem menos conhecimento do que você, mas ele sendo seu chefe, você tem que acatar aquilo que ele está fazendo e você vai ter que ter jogo de cintura para lidar com ele. E se você for um chefe, você também ter capacidade de saber que você precisa realmente dar bronca em alguns dos seus funcionários para que eles funcionem melhor. A bronca é no intuito de ensinar, né? Tem alguns que tratam com prepotência e fazem por fazer, mas isso aí é um outro aspecto. Mas, notadamente, o bom chefe é aquele que sabe dar bronca na hora certa. O bom funcionário é aquele que sabe aceitar a crítica ou a bronca como uma coisa construtiva para que ele possa desempenhar melhor o seu papel. Quanto à questão dos horários, na iniciativa privada realmente dá para você negociar, mas para você negociar você tem que demonstrar competência, ser cada vez mais relevante ali para sua empresa, para que a pessoa fale assim, pô, vale a pena o cara trabalhar menos horas para mim, né? Mas fazer muito bem o trabalho do que ele ficar aqui 10 horas, né? Dos quais em alguns momentos ocioso e que não vai fazer nenhuma diferença para mim. Então você tem que mostrar que o seu trabalho é qualificado o suficiente para que você não fique tanto tempo ali naquele serviço, né? E de repente se desgastando à toa sem nenhuma condição de ajudar a empresa ou ajudando a empresa com menos horário. Então, por que que as pessoas reclamam do seu trabalho? Vários motivos. Não gostar do que faz, não gostar de quanto ganha, às vezes não gostar dos funcionários, não gostar dos chefes, né? Porque realmente dificilmente você vai conversar aí com seus colegas, né, de trabalho e você vai ouvir que é bom trabalhar. Eles vão falar que é ruim. Todo mundo, até por unanimidade não, por aceitação, né, pública, o sujeito que gosta, ele vai ficar com vergonha de dizer que não gosta, porque a maioria não gosta. Mas, como a coisa é pessoal, né, é importante que você saiba se você gosta ou não de trabalhar. E se você gostar, você fazer o máximo para que aquele seu ambiente fique cada vez mais agradável. Se você não gostar, entender por que você não gosta. E se você souber o porquê você não gosta, fazer o máximo para mudar isso, né? Ou você vai ter que tentar galgar um degrau maior ali na sua empresa. Claro que com especialização, estudo ou o que quer que seja necessário para que você suba, né, de maneira lícita, evidentemente, na sua empresa. E se você não conseguir entender realmente por que que você não gosta, é porque você não está realmente prestando atenção, na sua vida, né? O que que realmente está atrapalhando a sua vida?
ou você está no piloto automático. Uma hora eu vou fazer um vídeo sobre piloto automático para vocês, né? Porque não é fácil também de falar sobre isso agora. Mas eu resolvi falar aí sobre esses problemas de trabalho, justamente para dizer que alguns trabalhadores devem considerar o trabalho como privilégio. Privilégio por quê? Por menos que você ganha alguma coisa, alguém está te pagando pela sua mão de obra. Por menos que você goste, você está se relacionando com as pessoas. E quando você sair, dificilmente essas pessoas vão se relacionar com você, porque o que faz eles se relacionarem é o posto de trabalho. Claro que quando você tem um amigo mais íntimo ou algo assim, ele provavelmente vai continuar conversando com você, mas normalmente você tem colegas que você saindo, você será substituído e poucos deles vão notar. Então isso também é um privilégio, né? E para aqueles que não trabalham ou que já estão aposentados, muitos deles sentirão falta dos seus trabalhos justamente por isso, porque eles não vão conseguir preencher, pelo menos a curto prazo, esses horários, ou principalmente com aquilo que ele sempre teve, que é o relacionamento dos colegas, que é a atividade em si, porque não é que você fosse obrigado, mas você tinha que fazer aquele trabalho e agora você não tem mais. Então você não tem mais supostamente a utilidade que você tinha. Porque mesmo que você faça o mesmo trabalho, provavelmente você não vai ter o seu comprador, vamos dizer assim, né? A pessoa que você vai beneficiar ou a empresa que você vai beneficiar. Porque você pode fazer o seu trabalho de casa, mas você trabalhava para aquela empresa. E agora, se você trabalha só para você precisa achar a pessoa que vai pagar, né, ou receber esse trabalho. Então, não é tão simples, sabe? Não é tão simples sair de um trabalho, ir para uma aposentadoria e tentar lidar com isso da melhor forma possível. E a possibilidade de você se sentir como aposentado, inútil, é muito grande. Já fiz vídeo sobre isso, né? Que você precisa se preparar para aposentar. Então, dê uma olhada aí no canal, você vai achar o que eu falo sobre isso. Para também não deixar o vídeo muito longo, que já está, né? 22 minutos. Então, pessoal, esse vídeo é um vídeo de reflexão, tá? Não tem resposta certa. Aqui eu só estou elencando alguns detalhes, né, que ocorreram na minha vida, que provavelmente estão ocorrendo na sua vida, sobre o que é o trabalho, sobre se é ruim ou se é bom. Você só precisa refletir sobre isso, pensar se isso está te ajudando, se está te atrapalhando, ou se você está no piloto automático, se você entende realmente o que deixa você infeliz no seu trabalho, ou se uma coisa excelente, né, o que te deixa feliz no seu trabalho. Porque a busca realmente do trabalho é isso, é você estar feliz, tanto com aquilo que você faz, quanto com o dinheiro que você ganha, quanto com os colegas que você tem que lidar. É evidente que você não vai encontrar uma fábrica, um serviço, uma ocupação em que todos são excelentes. Um ou outro não vai ser. Mas se tiver mais pessoas excelentes do que pessoas mais ou menos, né, ou do que pessoas ruins, né, vai ser melhor para você, né? E se você puder fazer alguma coisa para mudar aí o seu ambiente, vai ser bom para você. Então, você fique à vontade aí para discordar de tudo aquilo que eu falei. Se você acha que eu deixei de falar sobre algum aspecto, também fica à vontade para escrever aí. E acho que consegui fechar aqui o raciocínio em relação a este vídeo. Inscreva-se no canal, favorite positivo o vídeo. Divulga aí nas suas redes sociais sobre aquilo que eu venho falando aqui. Assista os outros vídeos, são vídeos ótimos, excelentes, modéstia à parte. E você vai fazer o seu julgamento se não for, né? Também, como eu vivo dizendo, né, não sou dono da verdade, só falo alguns aspectos aí do que eu acho, do que eu penso. E você tem toda a liberdade de não gostar e de achar que e de pensar diferente. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa hora.